Amazônia DC apresenta. Edição especial das Memórias e Fragmentos da História da Navegação na Amazônia. A cidade flutuante de Manaus, uma viagem nostálgica da geração das décadas de 50 e 60 que marcou a história da cidade de Manaus. Até o início de 1940, com uma população de 107 mil habitantes, a malha urbana da capital amazonense não tinha sofrido transformações impactantes. Manaus, além do seu centro, tinha os bairros limítrofes de Educandos e Cachoeirinha, a leste. Os bairros de Mocó e Vila Municipal ao norte, e a oeste, destacava-se o bairro de São Raimundo, até então. Os ciclos da borracha proporcionam um vasto desenvolvimento econômico, social e cultural para o Amazonas e região em ambos os períodos. O monopólio da borracha na Amazônia gerou várias ondas da migração de nordestinos para a Amazônia, que chegavam em busca de trabalhos e oportunidades, como foi o caso de inúmeros nordestinos incentivados pelo governo em 1942 durante a Segunda Grande Guerra. Contudo, o enfraquecimento e posterior fim do ciclo da borracha no final da década de 40, contribuíram para um crescimento demográfico em Manaus que ocasionou uma explosão populacional entre as décadas de 50 e 60, na qual muitas famílias vindas do interior não tinham onde morar em terra. Portanto, essa forte migração pós-guerra foi um dos fatores que propiciou o surgimento da cidade flutuante em frente à orla de Manaus e a ocupação dos igarapés devido às dinâmicas econômicas e sociais próprias do local. Para entendermos melhor a dinâmica sobre o surgimento da cidade flutuante, devemos saber que a maioria das cidades da Amazônia foram erguidas de frente para o rio. E nesses primeiros núcleos populacional e comercial existia um número muito grande de árabes, judeus e também portugueses, entre outros imigrantes estrangeiros, que ali se instalaram. Todo comerciante, todo cidadão, todo ribeirinho, que morava nos beiradões no interior do Amazonas, vinham até Manaus para suas compras. A cidade flutuante não surge somente do processo habitacional. A ausência de políticas públicas também é fundamental nesse contexto, mas é fundamental principalmente pelo fato dali ser um centro comercial de uma das cidades mais importantes da Amazônia. Tanto é que os grandes fornecedores de produtos para o interior do estado estavam ali no beiradão do bairro dos Remédios nos anos 50. E o comércio com o surgimento da cidade flutuante não foi diferente. Na segunda metade da década de 40, com o fim da Segunda Grande Guerra, também veio o declínio do segundo ciclo da borracha na Amazônia. Período que primeiramente levou à falência de seringalistas, o que ocasionou a migração de seringueiros e ribeirinhos em busca de novas oportunidades e um novo recomeço na capital Manaus. Os que vieram, viviam exclusivamente da extração do látex. Contudo, outra, grande parte destes seringueiros que chegaram no início da década de 40, se adaptaram aos costumes e cotidianos amazônicos seguiram nas atividades primárias, escoando as dádivas da floresta e dos rios para os comércios de Manaus e Belém, através dos navios de aviadores e seringalistas que permaneceram na região.
O surgimento dos primeiros flutuantes comerciais em frente à orla do bairro dos Remédios teve início logo após o término da Segunda Guerra Mundial, por volta do final da década de 40, com a vinda, para Manaus, dos seringalistas que comercializavam a borracha, através do Banco de Crédito da Borracha e a Rubber Development Corporation, RDC. Criado em 9 de julho de 1942, com o Acordo de Washington, firmado entre Brasil e Estados Unidos, com participação acionária dos dois países e desafio de revigorar os seringais nativos da região. Nasceu o banco em plena Segunda Guerra Mundial, para financiar a produção de borracha aos países aliados. Em 1953, o Amazonas enfrentou a cheia mais severa já registrada até então. Um ano que deixou um cenário de incertezas e expectativas no ar devido a essa cheia recorde na região, já fragilizada pelo início do fim do dois ciclo da borracha. Baixadas as águas, muitas famílias do interior com a confiança abalada de que ainda poderiam voltar a produzir com o risco de perderem tudo outra vez, aliados aos boatos alarmistas de que a cheia do ano seguinte seria ainda maior. Ribeirinhos do interior do estado, apavorados com a escassez de alimentos com as perdas de 1953, sobretudo das regiões de Várzea, vizinhas a Manaus, abandonaram suas propriedades e migraram também para a capital em busca de um lugar mais seguro, sendo temporariamente acolhidas na praia da Rampa do Mercado. Receberam do estado madeira e palha para a construção de precárias moradias no local. Com o fim da última gestão estadual de Álvaro Botelho Maia, 1951 a 1955, a volta da estação da cheia e as promessas não atendidas, a maioria dessas pessoas passou a morar no local, desta vez, em habitações flutuantes. Foi uma das ações que contribuíram para a criação da cidade flutuante e ocupação dos igarapés de Manaus na década de 50. Durante os anos seguintes da Grande Cheia de 1953, vieram além dos ribeirinhos fugindo do ciclo anual das águas, os ex-soldados da borracha, que não se adaptaram e não tiveram perspectiva de consolidação de vida na região. Portanto, com a chegada destes, foi dado início à ocupação das margens e leitos dos igarapés que cortam o perímetro central urbano de Manaus entre a metade dos anos 50 até a metade da década de 60. Primeiramente, em Manaus, esse problema de migração revelou o esforço de adaptação do homem do interior às condições do meio ambiente. A cidade flutuante é o resultado dessa adaptação ao regime das águas do rio, sujeito a enchente e vazante. Além disso, possui uma expressão ecológica e econômica. A cidade flutuante representou uma forma de sobrevivência do homem em busca de localização mais barata e mais acessível que lhe proporcione ao mesmo tempo moradia e sustento. Surgia assim, os primeiros aglomerados urbanos em Manaus sem qualquer organização ou critérios à beira de igarapés e na orla, sempre erguidos por trás de áreas comerciais e residências regulares.
O surgimento da cidade flutuante, com sua dinâmica, foi benéfica para pequenos comerciantes, que não tinham condições de comprar um prédio ou alugar um espaço nas principais ruas de Manaus, uma vez que os preços nas lojas da cidade não eram tão acessíveis para a população de baixa renda. Na verdade, o modo de vida e os serviços em Manaus ainda era caro nesse período. A cidade flutuante em sua versão primitiva, era um aglomerado de casas de madeira cobertas de palha do buçu, fibra leve e resistente. Posteriormente, a maioria das coberturas das casas foram substituídas por folhas de zinco. Essa cobertura era sustentada por caibros de andiroba, madeira muito usada pelos ribeirinhos, provavelmente escolhida em decorrência do seu forte odor, capaz de repelir os inconvenientes carapanãs. A cariquara, madeira pesada, era usada para a construção de parapeitos e varandas. O louro vermelho, destinado ao assoalho e paredes laterais. Toda a estrutura da casa, composta de cobertura, paredes, piso e varanda, era posta sobre toras de madeira assentadas sobre boias de assacu. O peso fazia com que as boias afundassem por aproximadamente um metro, deixando a casa a mais ou menos 50 centímetros da água. Essas boias toras de assacu garantiam a segurança, a funcionalidade e a condição flutuante da casa. As principais ruas de acesso da cidade flutuante eram feitas com tábuas de sumalmeiras enormes e grossas, as larguras variavam entre mais ou menos 50 centímetros. Uma tábua, por exemplo, com pouco mais de 2 metros de comprimento era suficiente para começar a interligar os flutuantes. Quando o rio enchia, a cidade subia atingindo o mesmo nível de Manaus. Quando vazava, ela descia. Eram as águas do rio Negro quem marcava o nível e o ritmo da cidade com a orla dos remédios. De modo geral, o aglomerado flutuante assemelhava-se a um bairro qualquer da cidade, com posto de saúde, policiamento e energia elétrica que em algumas moradias possuíam de maneira regular, fornecidas pela companhia, outras obtidas através de geradores. Havia também algumas casas que tinham energia elétrica por meio dos chamados gatos, ligação ilegal, puxados a partir de algum comércio em terra firme. Os moradores de origem nordestina que chegavam fugidos da seca e que deveriam se estabelecer no meio rural, optavam por ficar e trabalhar como marreteiros camelôs, e de vendedores ambulantes, oferecendo de tudo que era de utilidades, percorriam a área central e os caminhos da cidade flutuante. A maior parte dos flutuantes do perímetro da Orla Manauara se concentrava bem em frente da Igreja dos Remédios, em torno de 850 casas. Muitas ficavam até 150 metros da margem do rio e com proliferação de casas flutuantes em direção às dos Igarapés Manaus, 40 e Cachoeirinha, atingindo proporções gigantescas.
na década de 60, conforme o Anuário do Serviço Nacional de Recenseamento de 1963, Manaus contava com uma população de 175.343 habitantes somados à área da sede da população rural. Naquele ano, a cidade flutuante tinha a seguinte distribuição geográfica de casas: Cidade Flutuante 881, em frente à Escadaria dos Remédios, e Educandos, Igarapé de Manaus, Bittencourt, Mestre Chico, Cachoeirinha e Litoral dos Educandos, 914. Totalizando somente na frente de Manaus 1.795 casas. A água limpa e corrente servia para beber, cozinhar, navegar, tomar banho e como importante instrumento de trabalho para centenas de lavadeiras que tiravam seu sustento e contribuíam para a renda doméstica lavando roupas para fora. Em 1957, a cidade flutuante passa a ter visibilidade para além do território do Amazonas, tornando-se um problema a ser combatido de forma mais enfática pelos governos locais. A relação das imagens circuladas em revistas ilustradas nacionais da época, a produção fotográfica em âmbito local, sobretudo em cartão postal, demonstram o quão precária era a qualidade de vida das pessoas que ali moravam naquele período. A cidade flutuante nasceu e cresceu enquanto os administradores dormiam para serem despertados 20 anos depois. Acordaram pela curiosidade dos turistas e pelas reportagens das grandes revistas nacionais que passaram a explorar o inédito e o pitoresco lugar. Desse modo, a cidade flutuante adquiriu a notoriedade internacional, partilhando da fama do Teatro Amazonas como símbolos de duas eras que se distanciam no tempo, mas que se confundem nas suas raízes e origens. A cidade flutuante de Manaus era conhecida como uma espécie de Veneza selvagem e tropical, título dados pela revista Manchete, a favela veneziana ou Veneza brasileira, pela revista O Cruzeiro, ou ainda Petite Venise, a revista suíça Amazonie. Diante desta nova realidade, alguns levantamentos oficiais começaram a ser feitos sobre a cidade flutuante, visando melhor conhecer o problema para, em seguida, dar conta de sua resolução materializada na sua completa destruição em 1967. Na década de 60, começou a ventilar a requisição de verbas federais para a construção de casas populares, destinadas a famílias residentes em flutuantes. Em meados dos anos 60, o aglomerado flutuante já avançava perigosamente para a rota dos navios de cabotagem que entravam no Rio Negro rumo ao cais do Huaui. Temendo um acidente de grande proporção com consequências imprevisíveis, o governador Arthur Reis, 1964 a 1967, acionou a Marinha do Brasil, através da Capitania dos Portos, para que removesse de vez a cidade flutuante. Uma série de medidas foram tomadas para acolher e assistir as pessoas que ocupavam as habitações fluviais daquele logradouro, entre elas, comerciantes e prestadores de serviços. Divulgada no Brasil e no exterior, a remoção da cidade flutuante, à época e ainda hoje, é motivo de controvérsia entre cientistas políticos e sociais que a acusam de ser parte de uma política excludente, de asepsia social. Por outro lado, em termos urbanísticos e ambientais, é inegável o acerto de tal decisão do poder público, implementada antes que a situação tomasse proporções incontroláveis.
Alguns flutuantes operavam como um porto de embarque e desembarque de cargas e passageiros de barcos motores que vinham do interior e das comunidades vizinhas de Manaus, como das colônias do Careiro, Janauacá e Bela Vista, além da região de Terra Nova, Altaz e dos municípios de Manacapuru e Itacoatiara. O tráfego de pequenos motores regionais era grande, haja vista que nesse tempo os rios eram dominados pelos navios de firmas aviadores e pela frota de embarcações das UNAP. E boa parte dos trens fluviais de reboque saiam da cidade flutuante durante o período das cheias do Rio Negro. Conhecido flutuante Amazonas, um dos primeiros postos fluviais de combustíveis instalados na lateral sul da cidade flutuante. Em razão dos riscos de incêndios dos materiais inflamáveis comercializados no flutuante Amazonas, este ficava isolado das demais habitações fluviais que compunham o aglomerado. À direita, é possível observar uma antiga bomba de combustíveis. Ao fundo, tem-se ampla visão do antigo bairro dos Remédios. Além das moradias, na cidade flutuante havia todo tipo de comércio. Estivas, ferragens, restaurantes, gabinetes de dentistas, consultórios médicos, cinema, drogarias, posto de vacinação, oficinas mecânicas de consertos de motores marítimos, venda de borrachas, castanhas, jutas, couros e peles de animais, tinha de tudo. Qualquer atividade que tinha em terra, também tinha na cidade flutuante. Dizem que alguns moradores da cidade fizeram riqueza no local. Citam as famílias Paraíba, Cordeiro, Nobre e Assaiago da Casa do Óleo, CO, entre muitos outros armadores e regatões que também prosperam e seguiram com os negócios em terra e no ramo aquaviário. Era o início dos barcos recreios devido à grande demanda, aliado com a chegada da fábrica de motores de Centro na Zona Franca. Com as políticas públicas de realocação da cidade flutuante para a periferia, além do início da instalação da Zona Franca e a chegada do desenvolvimento em Manaus, alguns bairros foram surgindo e outros começaram a ser fortemente povoados. Dentre eles destacam-se o bairro do Alvorada 1, Coroado, Conjunto Costa e Silva em Santo Antônio entre os anos 60 e 70. E essa é uma outra história a ser contada. Um mês após a posse de Artur Cesar Ferreira Reis, a Capitania dos Portos proibiu a instalação de novos flutuantes nas águas de Manaus e pôs uma lancha para fiscalizar e impedir a construção de novas casas flutuantes. Mas ainda assim, em 7 meses, agosto de 64 a abril de 65, foram construídos quase 400 flutuantes pelo litoral de Manaus. Somente em 1967 é que de fato o governo desmonta o local e indeniza a população moradora da região da cidade flutuante. Muitos se deslocam para as proximidades e outros decidem voltar para suas cidades de origem. Eram, portanto, estimado 12 mil moradores, uma população que superava a maioria dos bairros de Manaus e até de municípios do Amazonas. Isso para os políticos representava um reduto eleitoral nada desprezível.
Conforme dito pelo professor Samuel Benchimol, as grandes revistas nacionais passaram a explorar o inédito e o pitoresco, e a cidade flutuante ganhou notoriedade que provocava arrepios nas autoridades oficiais e pesadas críticas em uma historiografia tradicional. Para essa, Manaus deveria ser recuperada pela sua requintada e civilizada arquitetura Arte Nouvelle da Manaus da Borracha, cujo maior símbolo é o Teatro Amazonas, e pelo Novo Amazonas, propaganda de governo de Arthur Reis, cujo carro-chefe era a Zona Franca, que nessa época iniciava. Além de ser o novo símbolo de progresso e futuro, assinou o historiador Souza. A cidade flutuante da Orla dos Remédios desapareceu por completo em 1967. Ficou apenas na memória seus 20 anos de existência. Ela serviu de inspiração para muitos autores, além de servir de cenário para muitos filmes e documentários. Em meados de 1966, a capitania deu a operação por encerrada. A frente da cidade e os leitos dos principais igarapés urbanos estavam livres das habitações. Exceto, alguns poucos flutuantes comerciais, que aguardavam decisões da justiça que se estendeu até 1967, e o restante foi arrastado para a margem direita do Rio Negro e incinerado. Era o fim da exótica cidade flutuante de Manaus. Obrigado por acompanhar até aqui. Gratidão a todas as páginas pela colaboração e trabalho de divulgação da web e mídias sociais sobre a história da cidade de Manaus e do Amazonas. Crédito especial à pioneira página no Facebook, Manaus Sorriso, e ao administrador pelas informações. Essa edição não seria possível sem o apoio dos amigos da navegação. Obrigado.